Olá para você que nos acompanha aqui na RDTV, a TV do Jornal Repórter Diário. Estamos começando mais uma edição do RD Online, onde nós informamos, prestamos serviço. Você tem a chance de se atualizar, de formar opinião também sobre vários assuntos. Hoje, por exemplo, vamos falar sobre mercado imobiliário. Está aqui comigo o Valdecir Lanza, que é diretor da Casari Imóveis. Casari, que é uma das principais imobiliárias, eu diria, não só da cidade de São Bernardo, mas da região do Grande ABC. E, sem dúvida alguma, é uma pessoa que vai agregar muito, tem uma visão riquíssima do setor imobiliário. Valdecir, seja bem-vindo aqui à RDTV. Muito obrigado pelo convite. Estou à disposição para conversarmos aqui sobre esse assunto tão oportuno, né? E oportuno. E, olha, o Valdecir, ele chega aqui a RDTV, num momento aí, a gente estava até conversando nos bastidores, total turbulência, né? O país acaba de ser impactado aí por mais uma onda de escândalos envolvendo agora o nome do presidente da República, Michel Temer, o do ex-presidenciável Aécio Neves, enfim, mais um momento nessa onda de delações premiadas. E justamente, aí, claro, você pode falar mais do teu setor aí, justamente num momento em que muitos empresários vinham se animando aí com a possibilidade de uma retomada, ainda que gradativa, mas uma retomada do crescimento da nossa economia, não é, Valdecir? Sim, eu tenho conversado com alguns amigos da construção, eu até digo que eles estavam tirando os projetos dos armários e colocando sobre a mesa, uma vez que não existia um ritmo forte na construção, mas já estávamos se animando, claro. Aí, como você acabou de falar, até comparei, né, como nós estávamos aqui num voo, né, saindo de uma turbulência, de repente começou a entrar numa calmaria em função dos números de emprego já criado, inflação em queda. Enfim, expectativa de reforma. Expectativa de reforma, caminhando para... E agora, nós não fomos sequer avisados pelo comandante do voo, entrando numa turbulência muito maior ainda. Tremendo. E agora nós não sabemos nem quem é o próximo comandante. Isso nos deixa preocupado. E completando a sua... Essa incerteza, eu só queria pegar esse raciocínio, essa incerteza traz de volta a falta de confiança? Com certeza. Ou acentua a falta de confiança? O mercado imobiliário, a construção e a moradia, né, construtora e quem vai comprar, não é a principal atividade da economia brasileira, mas ela é muito forte. E, junto com ela, ela leva outros setores. Por exemplo, construir é o cimento, é o ferro, é o acabamento, enfim. Mobiliário. E leva uma série de outros segmentos junto. Então, é muito importante, se não é a mais importante, ela é uma das grandes. E a gente estava começando a visualizar realmente recomeço. Na verdade, né? Uma vez que o número de lançamentos mostra que teve uma queda muito grande nos últimos 2 anos, mas a gente estava se animando. O mercado já, o número de vendas está apresentando uma melhora significativa, mas com isso agora dá a impressão que todo mundo põe o pé no freio e vamos aguardar. Quem é o próximo comandante desse ônibus aqui, né, que nós vamos pegar, né? O que vai acontecer? Gera uma insegurança, sim, mas também tem um detalhe, eu acredito muito nisso. A economia brasileira, ela é tão grande que, se ninguém atrapalhar muito, ela vai andar mais ou menos sozinha. E o mercado imobiliário, ele é um produto de primeira necessidade, todo mundo tem que morar. Então, a construção, ela vai retomar, as vendas estão sendo já retomadas. Eu acredito que não vai ser nada muito rápido, mas teremos ainda esse ano. Agora, mesmo com esse solavanco aqui, ainda nós teremos uma retomada desse mercado imobiliário, com certeza. Eu acompanhava uma análise, né, econômica. E a expectativa, caso não aconteça, a turbulência não seja maior, né, não aconteça nenhum um novo percalço aí no meio do caminho, o Brasil deve confirmar um crescimento, ainda é um crescimento, mas ainda é tímido, de 0,5%, sabendo que a gente vinha aí de lá de baixo, né, saindo, né, do negativo. Saindo do negativo já é um crescimento também. Mas então, acho que agora, se mantiver esse patamar, esse percentual de 0,5%, é para a gente comemorar, não é? Mas no mercado imobiliário, Valdecir, a gente viveu um período de euforia, não é? Sim. Eu tenho até um dado aqui, o próprio Valdecir nos trouxe, em 5 anos houve um aumento no valor dos imóveis, por exemplo, de 121%. E foi justamente o período daquela bolha, né, que todo mundo chamou, boom imobiliário. Alguns
chamaram de bolha imobiliária. 2008 né? a 2014. Querendo comparar com a bolha imobiliária dos Estados Unidos. Foi no período de 2008 a 2013, nós tivemos assim, um acréscimo em torno de fonte Secovi de 121%. Nós tivemos aí uma média de 20% ao ano. Isto realmente está um pouquinho fora da realidade. No ABC, onde nós estamos aqui, nós trabalhávamos em torno de R$ 3.000 o metro da construção e chegamos a R$ 6.000, 6.500. Isso levou realmente a uma... fugiu um pouquinho da realidade dos valores do imóvel no ABC, comparando com São Paulo. São Paulo já tinha um valor um pouco maior. Metro quadrado exatamente. Mais alto. Mas essa subida ela foi realmente muito grande e, evidentemente, uma hora tinha que estacionar. Né? E tivemos, a partir agora dos dois últimos anos, exatamente o contrário, uma queda significativa, chegando aí nos dois últimos anos em coisa até de 23% de decréscimo no valor do imóvel. E isso também, eu acredito, ocorreu para que os estoques, tanto de imóveis prontos aí, que não saíam, de pessoas que queriam passar seus imóveis adiante, os estoques eles diminuíssem, não é? E também para que novos empreendimentos surgissem. Sim. Na verdade, o ano de 2016, 2017, a estratégia de negócio das grandes construtoras guardou-se os projetos no armário, isso na verdade é um chavão, né? E qual que foi a estratégia? Desovar, até porque o estoque, isso gera custo, manutenção, claro. Eu chamo isso de custo de manutenção, né? IPTU, é condomínio. Então, o que houve? Houve uma inversão. Não vamos construir mais e nós vamos tentar desovar isso. Gustavo, se você me permitir. À vontade. Eu não tenho bola de cristal aqui. Mas isso já alguns especialistas têm colocado que isso vai gerar um problema logo na frente. Vamos contar que a economia vai continuar andando. O que vai acontecer nos próximos anos? Falta do produto imóvel. Desculpa chamar assim, é um produto. Né? Por quê? Não está havendo construção, mas a demanda ela continua. Né? O que está um pouco estacionado hoje, a gente pode até falar um pouquinho os motivos por que as pessoas não estão comprando, depois tem outros dados claro, importantes eu vou abordar isso. Mas o que vai ocorrer nos próximos anos? Uma falta de imóvel, porque a demanda hoje é muito fraca. Mas a necessidade de imóvel hoje, já para atender, nós estamos com um déficit em torno de 7 a 8 milhões de moradias. Esse déficit vai crescer mais ainda. Então, o que vai acontecer daqui a pouquinho? Nós vamos ter um monte de gente tendo acesso à moradia e nós não vamos ter o produto suficiente. Vai gerar, de novo, uma subida de preço. De novo, nós vamos voltar àquele ciclo, não sei mais se será em torno de 20% ao ano. Chega naquele patamar. Mas teremos, consequentemente, uma volta daquele período. Agora, nesse momento de euforia que eu descrevi aqui, a gente vivenciou também algo que facilitou muito, seja a construção, o mercado da construção, enfim, a busca aí por moradia, foi o aumento de crédito, né? Foi muito facilitado o crédito. Eu creio que nesses dois últimos anos onde ocorreu o decréscimo, a gente viveu o inverso. Falta de crédito, os juros também acabaram atrapalhando os planos de muita gente. Isso tem a ver com o desconforto também passa por aí. Com certeza. O mercado imobiliário, ele depende muito, muito mesmo do crédito, da concessão. Né? Depende muito. Eu vou te passar um número que ele é um pouco chocante para nós brasileiros. Nós tivemos um pequeno aumento nos últimos anos, mas ainda muito insuficiente. Eu vou até consultar aqui as minhas anotações, porque são números, eu não quero passar números errados. Mas, por exemplo, nós temos aqui uma relação PIB e valor de crédito disponibilizado para construção e moradia. Disponibilizar não quer dizer que está sendo utilizado. Sim. Mas no Brasil nós brigamos muito para atingir um patamar de 10% do valor do PIB. 10%. Nós estamos aí... Em crédito. Em crédito. Estamos em 5,8, 7,8. Nós estamos chegando aí em 2015 em 7,8. Brigando para que um dia, sonhando, que chegamos a 10%. 10%. Olha a realidade. Né? Seria ótimo isso. Brasileiros, tremei agora. Estados Unidos, a disponibilidade de crédito em relação ao PIB é de 68%. Portugal, 66%. Canadá, 64%.
do PIB é disponibilizado para construção e financiamento de moradia. Alemanha, 38%, Itália, 23%, e um país vizinho nosso aqui na América do Sul, o Chile, 19%. E nós sonhamos um dia em atingir 10%. Por que isso é importante? Quanto mais juro, mais acesso à moradia, mais gente comprando, mais empresa construindo, quer dizer, o mercado imobiliário vai girar muito. Mas nós temos um problema sério aí, porque nós não temos ainda toda essa disponibilização de crédito. Porque nós temos aqui no Brasil, a fonte desse valor, ele vem basicamente do fundo de garantia e da poupança. Agora, é uma coisa tão simplória que eu vou dizer aqui. Alguém botou dinheiro na poupança, alguém tem dinheiro no fundo de garantia. Porque contribuiu, obviamente, o dinheiro não chegou a... E esse valor precisa ser remunerado, no mínimo 6% ao ano. E a gente acrescenta mais 2% de custo operacional. Chegamos aos 8%. E é esse dinheiro que vai fazer o financiamento imobiliário. Portanto, conclusão simplória. Nós nunca vamos ter um crédito imobiliário, um juro abaixo de 8%. O que podemos fazer? A conta não vai fechar, não vai fechar dar essa equação. Sempre teremos um juro na faixa de 8%, que é caríssimo. Vou te passar um outro dado também, que também é preocupante para a gente. Olha só, antes de passar esse dado, nós sonhamos, né, o mercado sonha em chegar em uma oferta de crédito de 10%, mas aí a gente também esbarra na problemática... O valor que é cobrado, juros. Esse juro. Uma média, né, nos países europeus, o valor... Do crédito imobiliário é de 3% ao ano. O juro. Nos Estados Unidos, de 4%. Eu até vou contar um fato aqui familiar. Eu tenho uma filha que mora no Canadá, em Montreal, e eu estive lá em 2 anos atrás, acompanhei uma transação dela. Ela fechou o financiamento dela a 2,73% ao ano. E nós estamos aqui brigando em torno de 10% ao ano no Brasil. Então, vou repetir, 3% na Europa, a média, Estados Unidos 4%, Brasil em média 10% ao ano. Isso é muito caro. Por que é caro? Porque nós temos também a pagar a fonte, né? O fundo de garantia, a poupança. Estamos buscando agora LCI, leis de câmbio imobiliário, fundos de longo prazo. Mas se nós não tivermos uma mudança radical nessa economia, nós vamos ainda patinar muito no mercado imobiliário. E é aquela história, eu falei que a gente estava prestes aí a vivenciar duas reformas, mas é aquela história que a gente ouve desde sempre. Acho que você já ouviu desde que era criança, eu também desde que era criança, a gente ouve que o Brasil precisa de reformas, precisa de mudanças em vários quesitos, previdenciários, trabalhistas, em todos os sentidos, fiscal, reforma fiscal, tudo. E o próprio presidente da General Motors do Brasil, saindo do mercado imobiliário para o mercado automotivo, falava... Está melhorando um pouquinho a venda de carros? Está, mas o Brasil é impraticável, né? Os juros aqui... Fazendo uma comparação, exatamente. Mais ou menos que você traz o mercado imobiliário, ele falava sobre o setor automotivo. E a gente ouve isso tanto, o brasileiro fica até desanimado, né? Chocado quando descobre o quanto se paga por alguns bens em outros países, o tanto que vem embutido em impostos, em tudo. Imposto não só do contribuinte, da população, né? Mas o próprio empresariado, o quanto é custoso, né? Com o pessoal, com o poder público, com o ISS, IPTU e tantos IS que a gente tem que pagar, né? Gustavo, em cima do que você colocou, só queria acrescentar. Essa dificuldade toda, esse valor absurdo de juros, só que nós estamos falando aqui, trazendo para o nosso assunto, que é o morar, né? É uma necessidade básica do ser humano, é morar. Então, ele paga muito caro para morar, sabe? Hoje, ele compra um imóvel e vai tentar financiar em 20, 30 anos. É a vida dele, sim, sabe? Então, quando ele embute esse valor enorme de juros, ele paga 2, 3, 4, às vezes 5 moradias em longo de 30 anos. É muito injusto. E ainda a gente vivenciando um déficit enorme no país. Exatamente. E aí eu falo de moradia para vários níveis, né? A gente não fala só moradia popular, vários setores aí poderiam estar bem mais abastecidos quando a gente entra nessa questão do crédito, da construção de moradias, do financiamento. E tem um outro dado, isso que você tudo falou aí, Valdecir, me veio agora uma outra questão. A gente tentando encontrar um cenário otimista... Mas você falou de FGTS, falou de poupança. O que eu
posso acalentar o sonho da casa própria. A gente também está lidando com uma questão chamada sonho. Sonho. Eu tenho sonho de ter meu imóvel, a minha moradia, um lugar digno aí para a família e tal. E, de repente, eu não estou falando de mim, tá? É uma situação que eu estou colocando aí. Mas, de repente, eu me deparo com uma crise econômica, o desemprego. Eu tinha um dinheirinho na poupança. Eu precisei tirar esse dinheiro que eu poderia estar guardando para comprar um imóvel, para financiar um imóvel. E aí? O mercado não vai mais contar com esse meu dinheiro da poupança. Talvez até investimentos de FGTS também. Vou te dar um número. Em 2015, foram retirados da poupança 38 bilhões de reais. Alguém que foi lá e a poupança não está sendo satisfatória, até porque o banco está pagando um pouco mais. Uhum. Então, é aquele jogo financeiro, quem tem um recurso, na hora que tira de lá, transfere para um outro fundos. Ou transfere. Vai faltar dinheiro aonde? De novo, no financiamento imobiliário. Então, mais um problema, você lembrou muito bem. É mais um problema. Mais um problema que nós temos. Vai, de novo, faltar recurso, por isso que nós estamos lá 5,8%, 7% do PIB. Então, a gente não vai crescer nunca essa disponibilidade, né? Porque exatamente a gente lança a mão daquele recurso que deveria estar suportando o financiamento imobiliário, na verdade, é um recurso das pessoas, né? Que têm todo o direito e a liberdade de, em qualquer momento, deslocar isso. Aí eu puxo essa nossa conversa um pouco, então, para o dia a dia da Casari, porque vocês têm aí como carro-chefe a venda de imóveis de terceiros, não é? Também atuam com vendas de lançamento, de grandes construtoras e tal, mas a locação também, não é? E eu posso entender, a partir da nossa conversa até agora, que a locação hoje ela está mais aquecida ou ela se manteve, é algo mais interessante, porque essa pessoa que acalentava o sonho de comprar um imóvel, se ela não comprou, ela tem que morar também de alguma maneira. Ela vem alugando, é isso? Gustavo, acho que eu falei um pouquinho no início, são as adequações de momento, né? Como um determinado momento ficou mais caro comprar imóvel, financiar, começou também a ter no mercado que o imóvel começou a baixar o preço, e realmente está baixando nos dois últimos anos, né? Então, é aquilo que eu chamo às vezes de efeito manada. Um ou outro começou a jogar no mercado de que, olha, eu não vou comprar agora, mesmo que eu tenha condição, aqueles que têm condição, eu não vou comprar porque vai baixar mais, e vai baixar mais, eu vou esperar. Então, aí veio o efeito manada nessa postura de eu vou esperar, né? Então, a pessoa prefere hoje locar um imóvel do que comprar, do que assumir um financiamento longo, né? Só que isso também, e agora eu passo até com uma dica de mercado, vários especialistas têm colocado. Nesse momento também já parou de baixar o preço dos imóveis. Tivemos uma baixa em torno de 23% nos últimos 2 anos e meio. Nos últimos meses, eu percebo isso, a gente está numa empresa grande, num volume grande de negócio, em que os proprietários não estão mais baixando os preços, já está paralisando esse preço. E aquilo que eu falei há pouco, na hora que começar a ter uma demanda maior que a oferta, esse preço vai retomar a subida. Ainda vai ter um gás. Então, se alguém me perguntar hoje qual o melhor momento para comprar imóvel, eu vou esperar até quando? Eu diria, é agora. De novo, vamos lembrar a turbulência de ontem. Sim. Não sabemos. Não esquecemos disso. Pode até ser que todos esses nossos posicionamentos aqui hoje, eles serão diretamente afetados pelo que vai acontecer nos próximos dias. Sim. Mas hoje eu diria, é o momento certo para comprar um imóvel. Eu já não vejo mais proprietários muito flexíveis em abaixar mais 1%, 2% ou 5%. A gente falou da história de não se encontrar aí um financiamento menor do que 8%, não se vislumbrar isso, mas existem algumas alternativas, por exemplo, para quem quiser comprar hoje um imóvel, há alternativas? Há também um espaço para uma negociação, eu quero dizer? Existe. Eu costumo dizer que o proprietário do imóvel, estou falando que agora o imóvel usado, que é um volume hoje muito, muito maior que o imóvel novo, né? Tem 3 comportamentos que eu percebo nos proprietários. Aquele proprietário que ele quer colocar o imóvel à venda, aquele que precisa vender e aquele que quer vender. Nós temos aí o comportamento que quem coloca o imóvel à venda é aquele que ele vai sentir o mercado, mas ele não está muito afim de vender. Esse, para quem quer comprar, é o pior vendedor que tem, quando se defronta com um vendedor desse.
Aquele que precisa vender é ótimo, é o melhor. E nem sempre também esse conceito de precisa vender porque eu vou pagar dívida. Não, às vezes ele quer fazer um outro negócio. Sim, ele vai mudar. Ele vai mudar, ele precisa vender. E aquele que coloca, que quer vender, é aquele que estuda o mercado, aquele que ouve um profissional do mercado, né? Aí a gente puxa um pouquinho para, voltando para a imobiliária Casaira agora, né? Uhum. Consulta um profissional. Consultoria especializada. Consultoria especializada para mostrar o mercado como está em cada região da cidade, porque isso também interfere demais, né? É uma brincadeira que eu faço algumas palestras, eu digo o seguinte, são três coisas que valorizam o imóvel. O local. Quanto é importante a determinação desse item na valorização do imóvel. Então, só quero completar a parte da locação, né, que você perguntou. Sim. A locação, ela tem se mantido, inclusive, com um acréscimo, em função desse sentimento de espera. Então, a Casaira hoje, ela é muito forte, ela tem várias equipes que cuidam da locação, e temos um volume crescente de locação. É possível especificar com quanto vai a locação estar mais aquecida que a venda? A gente tem porcentagem disso? Num período de mais ou menos 2 anos a 2 anos e meio, são dados que eu tenho aqui, quando o vendas caiu em torno de 23%, a locação subiu em torno de 12 a 13%. Então, vendas caiu... Caiu 23%, locação subiu de 12 a 13%. E agora a gente vem tendo uma reação de todos aí. De todos. Locação está se mantendo, um acréscimo leve, mês a mês, mas vendas está começando a retomar. Inclusive, como você já colocou aqui, isso aí falando da nossa região do ABC, acho que vai impactar também de novo no valor do metro quadrado. É porque houve a queda, subiu exorbitantemente. 121% adequou, em 5 anos. 121%. Vamos dizer, nos adequamos aí. Sim. Mas dependendo, claro, do local, aí eu quero falar do local, o metro quadrado ele vai seguir e talvez valorizar ainda um pouco mais. Porque a gente tem ainda alguns bairros aqui da região, que se a gente compara com bairros de São Paulo, são mais valorizados, em algumas cidades do próprio ABC. Né? Dá para fazer alguma comparação? Dá sim. Essa importância que eu coloquei aqui do local, né? A impressão que é só o local, mas hoje também nós temos uma procura, tanto para compra como para locação, imóveis de menor tamanho, sabe? Os imóveis de menor tamanho são mais procurados. Os hábitos das pessoas, das famílias, têm se alterado muito, né? Hoje a família prefere morar num apartamento de 60, 80 metros e ter o lazer num clube, enfim, hoje a cidade oferece uma série de lazer, né? Hoje é difícil você vender um imóvel de um tamanho muito grande. Até porque o custo da ocupação de um imóvel de valor de tamanho alto, ele também é muito alto. É uma relação aí de tamanho e valor de condomínio. Quando eu falo custo de ocupação, condomínio, IPTU, né? Essas coisas que também caem no bolso do morador. Sem dúvida. E outras questões, né, que as pessoas levam também em conta quando a gente aborda a localização, as comodidades que oferece o local. Próximo ali. Em termos de sistema viário, serviços de transporte, comércio, serviços e tudo mais. Mobilidade hoje também é uma coisa extremamente impacta importante. Muito. O Valdecir Lanza, diretor da Casaira Imóveis, ele vai dar uma palestra e vai ser agora no próximo dia 30. Fala um pouquinho dessa palestra. Vai ser em São Bernardo, Valdecir? Vai ser em São Bernardo, na Associação dos Construtores e das Imobiliárias do ABC, no dia 30, com início às 18h30. E vamos falar um pouquinho da vida do profissional corretor de imóveis. Onde eu tenho feito essa palestra já algumas vezes, em outros locais, onde a gente coloca assim, a necessidade do preparo cada vez mais desse profissional, que tem mudado muito a forma de atuação. Os recursos hoje, eles são muito diferenciado do que era 10 anos atrás. Outro dia eu li um artigo onde alguém colocava assim, algumas profissões que caminham para desaparecimento. E alguém foi o corretor de imóveis, né? Porque cada vez mais alguém hoje entra no meio eletrônico e consulta o que ele quer comprar e ele tem até acesso ao vendedor. Mas eu vou defender aqui agora a atividade, porque no momento em que ele pode até fazer a escolha do imóvel, mas na hora de fechar um negócio, é um negócio que tem riscos, ele precisa de alguém para fazer essa orientação.
Então, esse é o momento em que o corretor de imóvel tem que estar presente para uma orientação, para minimizar esse risco. Que risco é esse? Alguém pode comprar um imóvel que não levantou toda a sua documentação, ele poderá até perder esse imóvel, mesmo depois de pago, até desestruturado. Vou dar um exemplo. Alguém achou um imóvel, comprou esse imóvel, foi a um cartório, passou a escritura. O proprietário anterior, ele tinha uma determinada empresa, estava respondendo lá algumas ações trabalhistas e depois de um ano, dois anos, perdeu essas ações e ele cometeu o que é chamado fraude ao credor. Quer dizer, o juiz poderá determinar o cancelamento daquela escritura, devolver aquele imóvel para o credor, quem comprou, que foi até de boa fé, mas ele não foi bem orientado, ele poderá até perder esse imóvel e perder o que ele pagou. E aí, então, entra a importância desse acompanhamento especializado. Exatamente. E é também uma profissão, não é, que eu acho que é importante esse tipo de ação também para aprimorar ainda mais, qualificar ainda mais o trabalho do corretor, porque a gente viu também nos últimos tempos, muitos se deslumbraram aí e por conta de toda aquela oferta de imóveis, o que surgiu de corretor. Foi junto. E nem sempre com a capacitação devida, né, com a capacitação necessária, só com a expectativa de altos rendimentos, altos ganhos, altas comissões. Né? E hoje eu acho que vai permanecer mesmo aquele que entende a profissão e que sabe quais são as dores e alegrias, né, e delícias do mercado. Né? Eu trago essa experiência da Casari, e vou voltar a falar da Casari Imóveis, está com a matriz na Avenida Kennedy. Nós estamos lá, compramos um imóvel vizinho, estamos ampliando cada vez mais, um atendimento melhor, mais profissionalizado. Também estamos com uma agência no Bar Assunção. Também adquirimos um imóvel, dentro de algum prazo, a gente também vai inaugurar um imóvel próprio. E a nossa preocupação não é só ter um bom espaço, é ter uma boa equipe. Por isso até que eu me atrevo a sair da Casari e falar dessa profissão para os colegas de outras empresas. Dá o exemplo aí, né? Eu não ia te deixar embora sem falar disso não, porque aí eu deixei para o final, porque a gente começou falando aí da expectativa de retomada e tal, e eu queria terminar de uma forma positiva aí. A Casari, ela vem num momento de investimento e disposta aí a acompanhar a reestruturação toda do mercado para atender a demanda, que o Valdecir até expôs aqui, que deve voltar aí a partir do crescimento, né? Crescimento da economia, crescimento do mercado imobiliário. Então, a Casari Imóveis está ampliando, é a fachada da matriz, é isso ali na Kennedy? Nós adquirimos um imóvel no vizinho e estamos ampliando espaço mesmo. Tá. E com isso, consequentemente, vai mudar a fachada. Isso na Kennedy, é isso? Na Kennedy. E no bairro Assunção? Novo, tudo novo. Tudo novo, adquirindo um imóvel. Exatamente. Eu agradeço a oportunidade até para dizer, nesse momento aqui eu dou o maior testemunho de como nós acreditamos na retomada, sabe? Juntamente com o Milton e a Roseli, que são os proprietários da Casari Imóveis, nós acreditamos tanto que nós estamos investindo, porque nós temos a certeza que daqui a pouco esse mercado vai estar aquecido e nós vamos estar preparados para isso. Então, acho que essa é o maior testemunho, a maior prova de que nós acreditamos que realmente o mercado imobiliário ele vai ser retomado e ele vai ter um caminho aí muito bom pela frente. Caminho aí para retomada do crédito, não é? Do financiamento, enfim, a questão da construção e da moradia que a gente abordou aqui nesse bate-papo com o Valdecir Lanza, diretor da Casari Imóveis. Obrigado por ter vindo, viu, Valdecir? Obrigado você, Gustavo. Muito obrigado pela oportunidade. Informações muito importantes, sem dúvida alguma. Eu quero lembrar você, já está à disposição a nova edição, a edição de maio da RD em Revista, que é um dos canais de comunicação aqui do Repórter Diário. E o destaque, ó, fora da creche, 21.163 crianças do ABC estão sem creche. Mauá e São Bernardo terão faculdades de medicina, Instituto Mauá de Tecnologia amplia campus em São Caetano e veja quem está com inscrições abertas para o vestibular aí de meio de ano. Economia, Rodoanel, Oxigena, Negócios em Mauá e Habitação. Universidade Federal do ABC aponta 183 mil moradias irregulares. Então, aí, ó, é moradia popular, é necessidade aí de movimento nesse cenário da habitação. E tem também a edição impressa do Jornal Repórter Diário, que circula toda semana
nos 7 municípios do Grande ABC. Nosso site, repórterdiário.com.br, onde você acompanha os vídeos da RDTV, é só procurar RDTV, assim como no YouTube. E no Facebook tem a fanpage Jornal Repórter Diário, além dos vídeos gravados aqui do RD Online, a gente se encontra em alguns dias da semana, ao vivo, em edições da RD Live, que permitem a sua participação com perguntas e opiniões. Combinado? Não tem como, a gente não se vê. Até a próxima.